Fala pessoal, dia lindo pra vocês. Acabei de acordar. E aí quando eu acordei eu fiz o meu processo pra iniciar o dia. E eu falei, poxa, eu vou gravar um vídeo sobre como que eu começo o dia. Como começar o dia na pancada, na voadora com os dois pés. E te adianto mais, eu gravei um áudio de mais ou menos 10 minutinhos, que quando você acorda, você dá play nele enquanto você tá começando o dia, sabe? Tomando seu banho, arrumando a cama, que eu ainda não arrumei, tá meio bagunçado aqui ainda. Mas é um áudio para ativar a sua mente, ativar a sua força de vontade de aço puro, ativar a sua alegria de viver, ativar a disciplina e limpar as coisas que travam a gente na vida, que é ansiedade, medo, preocupações, impaciência. Então é um áudio que vai te ajudar a dar uma limpeza e uma ativação, que é o propósito desse negócio aqui, ó, imunidade emocional. Viver uma vida leve, mais feliz, grata, encontrar a alegria de viver mesmo diante dos dias difíceis, das pessoas difíceis e uma vida altamente realizadora. E assim que eu acordei, quando eu comecei o dia, eu vou te mostrar como é que tá o dia aqui. Ó. Olha que dia lindo. Tá vendo? Aqui fica a praia. Daqui a pouco eu vou dar uma corrida no mar, resolver algumas coisinhas, fazer algumas reuniões. Aqui é a casa, que é geralmente onde eu faço live e tudo mais. E aí quando eu comecei o dia, eu já dei uma ativada. O condomínio tá lindo hoje aqui. Eu dei uma ativada em algumas coisas que você precisa ativar antes de qualquer coisa, tá? Primeira coisa, pancada que você precisa ativar na tua vida. A ativação do cartaz dos sonhos. Então, ó, os seus sonhos precisam estar visíveis. Aqui é um dos meus sonhos. Eu tenho vários cartazes dos sonhos. Esse aqui tá no modo avançado pra mim. O que é o cartaz dos sonhos? É algo que eu vejo e ativo em mim. Eu fecho os olhos e vivencio a realização dos meus sonhos. Por exemplo, se você quer passar em provas, concursos, no exame da OAB, você tem que fechar o olho e vivenciar o momento da aprovação. Não, Felipe, eu quero fazer o 6 em 7 do marketing digital. Eu quero faturar 100 mil reais em 7 dias. Os meus mentorados que eu ajudo a fazer isso, a conquistar essa marca, não só de faturamento, mas de servir as outras pessoas, eu falo assim, fecha os olhos e vivencia quem vai ser a primeira pessoa que você vai dar um abraço quando você conquistar o seu sonho. Faz isso agora. Dedica um segundo. Fecha o olho e vivencia mentalmente, ativa a realização do seu sonho. Vivencia o abraço, vivencia o grito, vivencia o que você vai ver, sentir e ouvir. São três coisas. Vê o que você vai ver no momento e agradeça. Fala assim, eu mereço, eu posso, eu sou capaz. Eu agradeço pela realização desse objetivo de sucesso. Você percebe até que a minha voz ela aumenta. Dada a energia, ela transborda, bum! Você ativa aqui, ó, bum, bum, bum! Aquilo que você precisa para ir para cima da vida. Porque a vida é uma guerra. E as maiores batalhas que a gente enfrenta é aqui dentro. Você vencer essa batalha aqui dentro, da preguiça, da autossabotagem, dos medos, da procrastinação, da impaciência, da angústia, aí você tá leve para ir com tudo e fazer dar certo até dar certo. E persistir sem o sentimento de atraso na vida. Então eu ativo isso, ativo a certeza, os 5 recursos da imunidade emocional. Vou deixar o link do livro aqui e o link do canal do Telegram que eu falei aquele áudio no começo do vídeo. Os 5 recursos. Eu começo o dia ativando a minha fé, a minha paciência, que é o segundo item, que é você viver um dia, um momento assim de cada vez. Eu comecei o dia, vou viver o começo do dia. É viver um segundo de cada vez, viver o agora, é sentir o banho, é tomar o café da manhã, que eu nem tomei café da manhã ainda. É você fazer o dia, o momento valer. A paz de espírito é o terceiro recurso. Fé, paciência, paz de espírito. O quarto é a autovalorização. Porque enquanto você não souber o seu valor, a vida nunca vai te dar tudo que você poderia ter. E o quinto é a gentileza, é o perdão. Eu não preciso ser perfeito, mas eu posso ser cada vez melhor. E com a alegria do que eu faço hoje, eu vou fazer muito mais amanhã. Então a gente precisa aprender a ativar o dia. Para você vencer. Quando eu faço... É o Hulk... É o meu modelo de fé, meu Hulk é o meu modelo de fé porque o Hulk ele é quem ativa em mim a força de vontade de aço puro. O Hulk não conversa, o Hulk não tem papo não, ele é o meu modelo de sonhador, realizador já é outro. E aí no começo do meu dia eu ativo, por exemplo, aqui tem dólar, que eu quero servir a pessoas no mundo inteiro, eu quero ganhar em dólar, eu já faço isso, já é uma realidade, mas eu quero escalar e servir a pessoas no mundo todo. Eu tenho pessoas que me contratam da Suíça, de Portugal, aí pagam em euro, né? É mais legal ainda. Então aqui tem um anúncio de um condomínio lá nos Estados Unidos, que toda vez que eu acho uma revista, essas revistas de avião, sabe? Eu pego ó, o condomínio aqui, ó, Magic Village, lá no Marifaca, lá nos Estados Unidos. E aí eu quero rodar o mundo, vou rodar o mundo, vou dar uma girada, vou virar um nômade digital, pelo menos por um ano, acredito.
vou virar o mundo. Então isso me ativa. E aqui o Hulk é o sapatinho do filho, da filha, que um dia terei. Então eu começo o dia, fecho os olhos e eu sinto o cheirinho da borracha aqui, do sem vergonho, que vai colocar o pé aqui dentro aqui. E ele pula em cima de mim e ele fala, pai, vamos brincar, eu fiz uma nave. Eu falo, bora, velho. Ou a menina pula em cima de mim e fala, pai, vamos brincar, eu também fiz uma nave. A gente vai brincar de nave, a gente vai brincar de do que for, de praia. Então, você tem que ter o seu objetivo de sucesso visível, porque eu vou te falar uma coisa que o meu coautor, vou te mostrar que o meu coautor, eu tava até vendo aqui os livros que eu tenho aqui. O meu coautor, eu sou um ex-burro, autor de 4 livros, tá? Você tá no meu quarto hoje, viu, rapaz? Pensando o quê? O meu coautor aqui, ó, eu tenho 4 livros, Imunidade, o Leitura Dinâmica, o Mapas Mentais, e tenho Disciplina Inabalável também. O meu coautor, que é o William Douglas, o juiz federal, o guru dos concursos, a gente escreveu juntos o Mapas Mentais, Memorização para Provas e Concursos. Se você quer passar em provas e concursos, agora mesmo a gente está abrindo uma nova turma do Acelerador da Aprovação. Clica, vem para o grupo VIP do WhatsApp, que eu vou conversar com você sobre o Acelerador da Aprovação. O Imunidade Emocional é para quem quer viver uma vida leve, mais feliz e altamente realizadora. O Acelerador da Aprovação é para quem quer passar em provas e concursos. Para quem quer aprender a estudar de verdade, de forma prazerosa. Fácil, mais fácil, né? Fácil, mais fácil. Porque às vezes é bem difícil. Sentir o prazer de pegar um livro, aprender e entender com velocidade, sem o sentimento de pressa e lembrar em longo prazo. Mas o William sempre fala assim, poxa, às vezes a gente perde o propósito, sabe, da jornada. Às vezes você, tudo que você vê são os seus problemas e você se esquece dos seus sonhos. Então, nesse vídeo, eu peço que você treine a sua mente para ativar os seus sonhos. Não seja preguiçoso. É o que um amigo meu fala, ele fala assim, don't be lazy. É, para ativar a sua mente. Eu vou pedir que você faça esse exercício agora. Que você feche os olhos e que você vivencie a realização. E que você expresse gratidão. Que você fale assim, ei, parabéns, calma e evolua. Parabéns, eu posso realizar esse sonho. Calma e evolua. Parabéns, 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 parabéns. Eu vou fazer dar certo? Até dar certo. E com a alegria do que a gente faz hoje, a gente vai fazer mais amanhã. Então se você tiver o treino, tudo na vida é treino, se você tiver algo visível para você pegar, algo para você se conectar, algo para você, sabe, ativar, eu nem sei se o distintivo, ah não, o distintivo tá lá no escritório, o distintivo da polícia, que o pessoal fala assim, ah Felipe, eu quero passar no concurso da polícia, as plaquinhas de quando eu saquei o meu primeiro milhão em 2018, as plaquinhas de premiações, sabe? Você tem que ter as coisas visíveis, você tem que ativar isso na sua mente, porque senão a sua mente fica desativada do seu propósito maior. E isso é muito ruim. Então, se todos os dias da sua vida, todos os dias, e ao longo do dia, talvez esse seja um grande segredo, ao longo do dia, antes de começar qualquer ação do dia, antes de pegar o livro, feche o olho e vivencia o momento da aprovação, antes de você gravar um vídeo, de você escrever um e-mail, de você fazer qualquer coisa do seu dia. Antes de qualquer ação do seu dia, ative o seu propósito, a sua alegria de viver. O mantra da imunidade emocional, que a gente fala, o parabéns, calma, evolua. Parabéns pelos seus erros. Porque o erro ele é muito mais precioso do que não fazer nada. O erro te ensina coisas que os acertos nunca vão ensinar. O erro é para ser treinado com alegria. Só que quando você erra, você tira o foco dos seus sonhos. Por exemplo, para pra pensar. Eu tenho um sonho de ser pai. Tá aqui o sapatinho do Mickey. Tem gente que fala, cadê o da minha? Eu falei, calma, rapaz. Eu comprei um sapato aqui pra simbolizar. Tenha calma. Então, às vezes, a gente... Eu tô olhando pro sapato e dá alguma coisa de errado. Eu paro e penso assim, pô, hoje eu tenho 41 anos de vida. No dia 8 de dezembro eu vou fazer 42. Você me deu um presente de aniversário. Nem que seja um parabéns. Então, às vezes as pessoas falam assim, ei, por que você não foi pai ainda? Eu falei, cara, eu confio na providência do Criador, eu confio. E eu não desisto de sonhar, eu não tiro o foco do meu sonho, é o que está no meu coração. Então, às vezes a vida, as razões que você tem para chorar, te cegam das razões que você tem para sorrir. E a gente sempre tem muito mais razão para sorrir do que as poucas que tentam fazer a gente chorar. Encontre a alegria de viver. Sonhe, ouse sonhar, ouse sorrir, ouse se parabenizar por onde você está hoje. Para que você consiga conquistar. Com a alegria de quem você é hoje, você vai ser mais amanhã. Com a alegria de onde você está hoje, você vai
estar num lugar mais legal ainda amanhã, com a alegria do que você já conquistou até hoje, você vai conquistar ainda mais amanhã. E talvez você me diga: ah, Felipe, mas eu não conquistei nada até agora. Isso é mentira. Você não aprendeu a valorizar o que você conquistou. Na sua história de vida tem várias medalhas no chão, e porque você não está treinado a valorizar o para trás, você não tem a confiança de sonhar para frente. Fechou? Tudo na vida é treino. Se você precisa de ajuda para fazer esse treino, a gente tem várias formas de te ajudar. São soluções que variam de 50 mil a 1 real. É um mini curso de 1 real. Tem o livro, tem o desafio, onde a gente te acompanha. Tem o treinamento Imunidade Emocional. Tem o treinamento Acelerador da Aprovação. Não faltam soluções. O que falta é você ter a humildade de pedir ajuda. Porque quando a gente pede ajuda, a gente evolui na vida. Quem não pede ajuda merece continuar sofrendo nas dificuldades que está. Então, eu aprendi isso a duras penas. Está em Provérbios. O homem sábio tem muitos conselheiros. E a gente recebe conselhos, a gente aprende com os erros dos outros para não perder o nosso tempo. Você vai pagar. Ou com o seu tempo, ou com o seu dinheiro. Ah, Felipe, eu não tenho dinheiro. Você tem, mas você não sabe. Quando você ativar, você vai acessar tudo que você tem na vida. Mas enquanto você não souber o seu valor, você nunca vai sonhar. Enquanto você não souber o seu valor, a vida nunca vai te dar tudo que você poderia ter. Fechou? Vou pra cá que eu vou conversar com o pessoal lá no grupo VIP do WhatsApp do Acelerador da Aprovação. Se você quer conversar comigo, clica aqui e vai lá pro grupo VIP do WhatsApp. Um beijo no seu coração. Tchau, tchau.